Não se sabe ao certo quando o ser humano conseguiu dominar e controlar o fogo. Alguns estudiosos falam que esse avanço ocorreu há 200 mil anos atrás. Outros estudiosos falam em 300 mil anos atrás. O fato é que o domínio do fogo gerou transformações profundas na vida humana, com relação à alimentação, não é, poder cozinhar as carnes, né, e os alimentos em geral, e também nas áreas da defesa e segurança e também do aquecimento nas épocas frias do ano. Mas eu queria aqui enfatizar, ressaltar com vocês a questão da fogueira. Com o domínio do fogo, os grupos humanos puderam sentar-se ao redor de fogueiras para, além de preparar os alimentos e se aquecerem em épocas frias do ano, também para uma coisa muito importante, que é fundamental para a nossa evolução como espécie, que foi a socialização. Ao redor das fogueiras começavam a ser contadas histórias dos mais diversos tipos, como histórias de terror, histórias com fundo moral, sempre com ensinamento. Podemos dizer que a fogueira foi a primeira escola que a humanidade conheceu. A fogueira foi a primeira escola, digamos assim, não é, que a humanidade produziu. Ao redor das fogueiras, então, as pessoas sentavam-se, não é, e contavam histórias para justamente fortalecerem os seus vínculos afetivos e também para perpetuarem as memórias de seus povos, não é? Os feitos dos seus antepassados, dos seus ancestrais, etc. Então, o domínio do fogo, provavelmente há cerca de 200 mil anos atrás, ou perto dessa época, não é? Produziu grandes mudanças na história da humanidade. Essa época é chamada de Paleolítico, que é uma das fases da pré-história. Tá? Então, a importância do fogo para a evolução humana, não apenas no aspecto da alimentação, da defesa e do aquecimento, mas também e sobretudo da socialização ao redor das fogueiras. A fogueira foi fundamental para a nossa construção como seres humanos, não é? Para a nossa formação humana nesses últimos 200, 300 mil anos. Por isso que contar histórias ao redor da fogueira está tão entranhado em nosso imaginário e ainda hoje, em tempos de internet, reunir os amigos ao redor de uma fogueira tem um sabor todo especial. Grande abraço.